Oi, tudo bem? Receita de hoje, um delicioso linguine scampi. É assim que chama aqui nos Estados Unidos, mas é basicamente um linguine ao molho branco, só que não tem um monte de creme, é vinho branco, limão, eu uso limão siciliano, vocês também podem usar o limão Tahiti. Fica muito saboroso, o adocicado do camarão, o pedacinho de queijo. Combinação perfeita, fica sensacional, você precisa fazer essa receita. Dá uma olhadinha. Muito gostoso, eu deixo com a casca pra ficar mais bonito, mas você também pode deixar sem. E essa receita é pra 2 pessoas, vale a pena você fazer. Receita simples, fácil e deliciosa, já fiz outras receitas com camarão, vou deixar aqui na descrição e do ladinho pra vocês darem uma olhadinha depois. Façam essa receita de hoje, depois deixa aqui nos comentários o que achou. Aproveita, já se inscreve no canal, deixa seu joinha, até o próximo vídeo com mais receitas pra você. Um beijo!